And I miss you here, now you're gone. I keep waiting here by the phone, with the pictures hanging on the wall. Is this the way it's meant to be? The only dreaming that you're missing me. I'm waiting here at home. I go crazy, now you're gone. Confiar aí, velho. Ah, vamos embora. Cuidado, olha você pro chão. Ai, que conquinho aqui. Vai, tá vendo? Quanto você tá? Tem cocô. Olha o animal, você não tem nada. A mulher tá ali, né? E ela fica dando pra mas isso não é eu. Olha, foi lá, né? Já vais a morfar. Pois tu? Eu fui aqui. Eu não. Não, não é um gajo pequenino. Não, foi aqui. Vamos lá, vamos para o bosque e vais para a nós. Eles gostam de pôr aquele olha, não vi que ela cruzada no almoço. Uma francesinha em a ver o mar é do melhor. Lembra desta vida, Manel? Ou Zé? Eu, Manel, ou Zé, ou Zé, ou Manel. Estou mais habituado a chamar-te Manel.
Tipo é isso, mas após às vezes não querer. Não, isso não. Isso não. Estou quase com o outro. Fui com o óculos que me troquei o nome. Não, mas não é que são. Não, José Manuel. Eu sei, eu já me explicaste, não sei. É como é lá a guia. Opa, entrou-me o Guilherme e agora é difícil sair. E é muito difícil agora sair, estás a perceber? Claro que isto é como uma pessoa da vida. Não pode me dizer. Exatamente. O Manuel era só uma prova, pessoal. Vocês chamam para ele. Empresa, é Manuel Silva ou Silva? Zé, Zé. Na verdade, só minha mãe. Eu já vou. This connection is real, it's real, and it's to me. Acho que não, porque ele esteve a trabalhar. Porquê? Ele domina que na semana passada estivemos aqui. Claro. Então, acho que eu vou dizer que eu sou maluco. Oh, lá estás. Estava feio. Ele não tem muitas, não sei. A voz é que tens poucas. Não tem muitas. Agora tem mais que ele, mas pronto. Certa questão. Está bem, mas tem que lá estar. Olha o Alentejo. Olha, ela pensava que eu não tinha pipa. A gente, quando é criança, inventa tudo. Está bem, mas claro. Acho que eu ia cair assim, ganhou Deus. É verdade, o Colzinho desapareceu. Eu vinha com o Fraga, estava um Colzinho atrás. Ah, não, não. A gente vem para brincar, somos carnalhinhas. Pois, as crianças sempre, é só mulher. E só não faço o que não quero. Eu estou. Ei, ei.